Paz do Senhor, meus amigos inscritos no canal, tudo bem com vocês? Tô indo buscar as vacas ali. Vou mostrar pra vocês, foi apanhada elas num piquetinho de aveia novo aqui, faz pouco tempo que foi plantado. Aqui do lado de baixo é aquele sorgo gigante, ó. Nasceu meu mal lá pra vocês verem. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem melhor. Olha, tudo meio dispareio. Mas tá vindo. Aqui as vacas. Elas estavam, bem dizer, sem pasto. Daí, ontem, fiz o piquete aí. Deixa eu só desligar o choque aqui pra vocês. Pra não levar choque no caso, né? Aqui. Desliga aqui e abrir o fio. Aveia de verão. Com 6 dias vai ter. Olha lá no fundo, no açude, tomando água. Uma fujona lá do outro lado. Ó, quase era par. Sobrou pouca coisa. Só não era mais velho mesmo aqui. Mais grande. Vamos lá, vamos, vamos. A situação aqui, pessoal, aqui na região oeste de Santa Catarina aqui. Olha, chuva mesmo, boa, faz tempo. E hoje é dia 4 de novembro. Eu tô gravando esse vídeo. E previsão só pra semana que vem, umas garozinhas segunda e terça. Mas ainda é aquela previsão que não dá pra confiar ainda. Pode mudar e não dá nada. Rapaz, despencou o leite, não tinha mais pasto. Ontem elas foram ali, ó, lá em cima ali, não tinha quase pasto. Daí essa noite que passou aí, vieram aqui, ó, comeram bem, acho que agora essa semana aqui vai ter mais uns 5 dias pra lá, vai ficar bom, daí elas vão aumentar o leite. Mas também daí acabou aqui, não tem onde ponhar, porque não brota o pasto, né? Tá tudo, ó, seco, tá tudo. Situação aqui tá feia. Se não chover, meu, logo. E a previsão não é animadora para o produtor de leite. Para plantar, já era para ter plantado soja. Também não deu para plantar porque não choveu. As terras estão preparadas. Só vai chover para começar. Tem umas aqui no fundo. E no açude tomando uma água, deixa. Aproveita. Ó, a fujona ali, a invasora, o piquete tá ali, ó. Mesmo com o choque ligado, apesar que aquela bateria lá não tá muito boa. Aquela lá do choque, ó, não tava batendo. Daí, não dá choque nenhum, né? Aqui, ainda que. Olha a situação aqui, ó. Vamos lá, calma. Olha esse açude aqui, ó. Vai com o dia que ele baixou, ó. Vamos, vaca, vamos, vamos. Vamos lá. Olha a quantia que ele. Olha de barro aqui, ó. Ele vinha água até aí, ó. E tá baixando mais. Tá uma situação aqui meio crítica. Mas vai fazer o quê? Daí, galera, agora o. Os preços estão tudo bom, o leite tava preço bom, parece que ia começar a cair. Mas aí acontece o quê? Preço bom no produto, soja tá bom, milho tá um preço bom para o produtor vender. Mas daí não chove. Daí quando, ó, chove bem. Nossa, louca das ideias. Quando tem chuva, o preço tá lá embaixo. Daí quando, ó. Arrumar esse fio aqui que tá meio frouxo de noite. Elas vêm pra cá e vão invadir.
Não é fácil, agricultor. Quando não é o tempo, é. É isso aí, né? E daí, quando não é o tempo que não chove, e o preço tá bom, mas daí não dá nada porque não chove. Quando dá bastante chuva, o tempo colabora, o preço está lá embaixo dos produtos. O agricultor é sempre o que sofre. Mas não tá. Diz um ditado, não tá morto quem peleia. Vamos levando, né? Aqui já estão todas indo para lá. Fazer esse videozinho simples só pra ter conteúdo aí pra mostrar pra vocês. Daí hoje de noite. Bom, aqui ó. Na verdade já teria passado da hora de largar mesmo. Daí fizemos esse piquete aqui. Foi largado. Agora vai ter uns 5 dias ainda pra lá. Tá grande, ó. Bem bonito. Também, ó, meio amarelado. Falta de chuva, né? Aí, já vamos indo lá pra ordenho. Agora são 6 horas. Não sei se vai dar pra escutar aí, ó. O sino bateu. 6 horas da manhã. Ó, 6 horas da manhã, ó, o solão que já tá, ó. Só que tá frio, deve estar uns 12 graus. Tá friozinho, até vindo de blusa. Pra. Porque tá friozinho. Mas aí o sol já chega e já esquenta de novo. Isso aí, meus amigos. Só um videozinho curtinho, simples. Pra mostrar um pouco como é que tá aqui. Ó, sobrou pouca coisa aqui, ó. Ó, no mais, ó. Tudo você foi já. Isso aí, meus amigos, inscrito no canal. Quem não é inscrito, se inscreva. Se gostar do vídeo, deixa o like, comenta, ativa o sininho aí de notificações para receber vídeo novo, que todo domingo do meio-dia tem vídeo novo. Fiquei 2 domingos sem pôr vídeo, tava sem conteúdo e daí nasceu a bebezinha minha, daí não tive tempo, tive que ficar em casa uns dias ali ajudando minha esposa. Agora temos na ativa de novo aí, fazer uns vídeos pra vocês. É um vídeo simples que nem já tenho falado, mas quem gosta desses conteúdos vai curtir. Então tá, meus amigos, fique com Deus. Que Deus abençoe a cada um que assiste meus vídeos, se inscreve, deixa o like. E até o próximo vídeo.